importante para todos nós, tanto da família, né, do Biba, nosso querido Biba, como seus amigos. E eu pensei em fazer essa singela homenagem para ele, porque aquele, vou usar assim, aquele cara, né, o Biba era aquela pessoa, todo domingo estava aqui com a gente, como ele está aqui presente agora, com toda certeza, espiritualmente. No nosso histórico, existe uma confirmação de Deus, uma confirmação do alto, né? Porque o Biba foi um presente de Deus para mim. Tenho certeza que em todos os momentos das nossas vidas, da minha irmã, da minha mãe e de todo mundo que ele sempre gostava, ele vai estar lá atuando de alguma forma. Porque ele nunca nos deixou na mão, nem nunca vai nos deixar. Estamos aqui só de passagem. O nosso objetivo é observar, crescer e amar. E depois voltamos para casa. A questão do amor, ele transbordava isso, passava isso para todos. Em homenagem à vida, né? Porque hoje era aniversário dele. Querida, querida, querida.